Vamos falar agora da questão da mortalidade, tá bom? Nos maternidades, isso se observa. No Piauí, cerca de 90% das mulheres morrem grávidas ou em estado de pós-parto em função da situação do pré-natal e da falta de qualidade do pré-natal, nos 90% desses casos. De acordo com o CESAP, 25% dessas mortes não há qualquer informação sobre pré-natal feito por essas mulheres. Vamos acompanhar na reportagem. Lilian agora é só carinho, depois de muita atenção. Eloá nasceu com 26 semanas, menos de 7 meses de gestação. Não teve jeito. Os 3 primeiros meses de vida foram dentro da maternidade Dona Evangelina Rosa. 2 deles na UTI. Entrei aqui em trabalho de parto, com 2 centímetros de dilatação. E aí fiquei uma semana internada. Eu entrei em trabalho de parto total, não teve mais como segurar, nem com medicação. E tive um parto normal, ela com 26 semanas. Só na Evangelina Rosa nascem, em média, 30 bebês por dia. Mas nem todos saem daqui no colo da mãe. Dados da Secretaria Estadual da Saúde apontam que só em 2018 morreram 627 bebês. Uma média de 52 por mês, quase 2 por dia. E um terço desse total aqui na maternidade Dona Evangelina Rosa. Foi um dos motivos que levaram o Conselho Regional de Medicina a decretar interdição ética em novembro do ano passado na Evangelina Rosa. Já um relatório da CESAP mostra que houve uma redução de aproximadamente 15% na mortalidade nos hospitais do estado nos últimos 7 anos. Em 2011, foram registradas 84,5 mortes para cada 100 mil nascidos vivos no Piauí. Em 2018, o índice caiu para 72,3, mas voltou a crescer em 2013. O índice de mortes entre mulheres também é alto e 44,8% das vítimas têm entre 20 e 29 anos. Idade em que o organismo deveria estar mais preparado para desenvolver uma gravidez tranquila. No Piauí, mais de 90% das mulheres que morrem grávidas ou em estado de pós-parto têm causas evitáveis. Situação comum em todo o país, de acordo com a ONU. Diretores atribuem à carência de um pré-natal de qualidade. Para se ter uma ideia, segundo o levantamento da CESAP desde 2010, em 25% dessas mortes não há qualquer informação sobre o pré-natal. As principais causas de morte materna, tanto no Brasil quanto no Piauí, estão representadas pelas complicações dos estados hipertensivos, pelas hemorragias e pelas infecções. Enquanto nós não fizermos um pré-natal decente, em que tenha hospitais de base tomando conta disso para que se possa classificar o alto risco das pacientes, acontecerão óbitos nos hospitais de referência do país inteiro, isso é claro. Então esperamos que haja um entendimento e que haja um entrelaçamento com os municípios através da PPM para que se faça um pré-natal bem assistido e dificilmente essas pacientes irão chegar ao alto risco. De acordo com Joaquim Parente, o Instituto de Perinatologia da Evangelina Rosa é o único espaço em saúde pública do estado habilitado a atender casos de alta complexidade. Por isso, uma das alternativas para reduzir a mortalidade de mães e bebês é montar equipes multiprofissionais em hospitais em todos os territórios do Piauí. As dificuldades para que uma paciente classificada na atenção básica, vamos dizer, do município de Buriti dos Lopes, para chegar até aqui são inúmeras. Se em Campo Maior tiver um pré-natal de referência para atendimento a gestante de alto risco, vai ficar significativamente mais fácil a gestante de municípios do entorno fazer o seu pré-natal de alto risco e continuarem sendo assistida na atenção básica de maneira integrada e complementar. Nesta segunda-feira, foi inaugurada a nova unidade de cuidados intermediários do projeto Canguru na Evangelina Rosa. O governador Wellington Dias esteve presente e recebeu o plano de ação elaborado por Joaquim Parente. É um plano que tem as linhas gerais para a qualificação dos cuidados no pré-natal, ou seja, vai desde o período da gestação, o que cada profissional tem que trabalhar qual é o risco para o bebê, para a mulher, é alto risco, é médio risco, é baixo risco. Com base nisso, a gente ter uma segurança maior
para os profissionais que em cada etapa vão cuidando dessa mulher e desse bebê.